Olá, tudo bem? Meu nome é Letícia Dornelles. Eu aprendi a ler aos 3 anos de idade. É isso mesmo que você escutou, 3 anos. A minha mãe lia historinhas para mim. Um dia eu comecei a ler junto e ela achou que eu tinha decorado aquela historinha. Ela me deu uma bula de remédio para eu ler. Óbvio que eu tropecei, porque eram nomes de fármacos, nomes muito difíceis. E aquela criança de 3 anos não ia saber ler tão fluentemente palavras tão difíceis, de farmacêuticos, de medicina, mas aquela criança tinha curiosidade e começou a ler mais e mais e mais. Eu lia revistas, eu lia jornal, tudo que era recorte que chegava à minha mão, eu tinha curiosidade de ler, porque minha mãe deixava a mão, nós visitávamos outras pessoas, eu tinha curiosidade de buscar livros. Na própria biblioteca escolar, eu pedia sempre um livro emprestado. Chegou a um ponto que a bibliotecária chamou minha mãe e falou: não é possível essa menina ler tanto. Todo dia ela pega um livro, no dia seguinte ela devolve. Eu acho que ela só está fazendo isso para fingir que está lendo, para enganar a gente. A minha mãe falou assim: não, minha filha não está enganando a senhora. Ela lê, ela chega em casa, toma banho, janta, fica lá quietinha no quarto dela, lendo, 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 e depois me conta do que ela leu. Ela fala das histórias, dos personagens. Ela sonha com os lugares que ela visitou através dos livros. Ela lê assim. Falou assim, ficou assustada. Como é que uma criança lê tanto? Hábito, incentivo. A minha mãe me incentivava a ler. Então, com 3 anos, eu aprendi a ler. Com 15, eu entrei para a faculdade de jornalismo. Com 19, eu estava com meu diploma nas mãos. Eu não sou nenhum gênio. Eu tive incentivo. A minha família não era milionária. Eu estudei em escola municipal. O que acontece é que a família é a base. A família tem que dar os instrumentos para aquela criança desenvolver as habilidades e a criatividade que ela tem. Ninguém faz nada sozinho. Um precisa do outro para sobreviver e viver.